meus amigos e minhas amigas, é uma satisfação hoje estar aqui com meu amigo Aldo Fujimoto, um grande líder aloha de todo o Brasil e certamente é uma pessoa que tem uma capacidade como empreendedor, como empresário, uma pessoa do bem. Então, se você que está em busca de oportunidade, quer uma qualidade de vida e acima de tudo está querendo uma vida melhor, siga a orientação do meu amigo Aldo, faça parte da aloha, você vai se surpreender com todos os benefícios que você vai receber.